Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal Criador Pro. Quem fala com vocês é o Dr. Paulo, biólogo, especialista em criação, legalização e projetos de licenciamento ambiental. Então, sejam todos muito bem-vindos. Não deixe de se inscrever, ativar o sininho, deixar o like. Vocês que estão nos acompanhando nas nossas redes sociais também. Beleza? Vamos lá então para perguntas. Dr. Paulo, boa noite. Tem um casal de ringue-neck. É normal ele entrar na muda agora? Não muito, tá? Mas pode acontecer por algum estresse, por algum problema fisiológico, alguma coisa. É, que você tem que se preocupar, que não é muito normal entrar na muda agora, tá? Só se houve uma mudança de temperatura, alguma coisa diferente, né, por uma semana, alguma coisa que fez com que eles mudassem. Tem muita questão de alimentação, tá? Tem que tomar muito cuidado com... A algum distúrbio fisiológico que pode fazer com que o animal entre numa muda fora de época, mas não é muito normal, não. Ricardo Custódio, boa noite. Com essa febre de criadores novos, com a ideia de se aposentar criando as aves exóticas, será que não vai aumentar a oferta e a desvalorização das aves? Pode acontecer, isso é uma, uma característica legal, Ricardo. Só que assim a maioria dos criadores hoje estão procurando trabalhar apenas com uma única espécie. E aí sim, essa espécie, esse, esse grupo específico, né? É, que está aí todo mundo querendo se aposentar criando o ringnex, vai chegar o um momento que vai dar uma saturada, mas a gente está trazendo outros citacídios, apesar de que já citamos numa aula anterior, numa videoaula nossa aqui, que o mercado ele está sempre aqui. Eu crio animais há mais de 20 anos. No total são 23 anos que a gente cria. E o mercado sempre foi muito aquecido, sempre foi muito promissor. Vai muito de você ter variedades, você trabalhar o mercado, você mudar. Hoje não se ganha dinheiro apenas criando uma única espécie, se cria várias espécies. Claro, tem gente que se especializa numa única espécie, se especializa em mutações, e aí acaba realmente tendo um mercado é, bem interessante agora, porque a procura está muito grande, mas é importante vocês terem. É, ideias de outros animais, de outras formas de criação. Né? E isso é um risco que pode ocorrer em qualquer negócio. Né? Quando você tem a procura de forma errada, né? principalmente porque a maioria dos criadores que estão é, se apoiando nesse mercado de se aposentar, ganhar dinheiro, estão se esquecendo do básico, do processo de legalização, de estar legalmente, porque daqui a pouco. Esse mercado vai fechar para quem é amador, vai fechar para quem não é legalizado, e aí só vai andar de braçada quem está legalizado. Então, desse grupo todo aí, é óbvio que quem não procurar sua legalização, quem não estiver certinho com os órgãos ambientais, vai acontecer em algum momento do mercado fechar, dar uma paralisada e você ficar de fora. Então é bom aproveitar agora, aproveitar essas oportunidades que vocês têm. Tá, Carlos? Boa noite. Muitas pessoas acham que a. O maior desafio é a legalização do criatório, mas vejo que o grande desafio é a formação do plantel. Quais são os principais cuidados na formação do plantel? A, a formação do plantel é você primeiro saber quais animais você escolher e qual o mercado que você vai atuar. A toda a criação, a primeira coisa que você tem que definir é qual mercado você vai atuar. Se é o mercado pet, é para quem você vai vender a sua criação, para quem, qual é o mercado que você quer atingir? Não adianta eu escolher n espécies, escolher determinadas características, determinadas mutações, e se eu não sei nem para quem eu vou vender e como eu vou vender, né? E parece assim fácil, mas se você prestar muita atenção, os que vendem são aqueles que já têm matrizes e plantéis já bem grandes, bem formados. Os pequenos têm uma dificuldade muito grande em vender. É claro que a montagem do plantel, porque assim Falar que o um animal ele tem determinada mutação, que ele porta determinadas situações e que você vai tirar filhotes, que você vai vender a tanto, isso é uma mentira muito grande, tá? Porque a chance de você ter determinadas mutações é bem baixa por nascimento. E lembrar que os animais põem no máximo duas posturas e vão ter no máximo aí, vamos, vamos supor que você tenha. Uma grande sorte de tirar oito a dez filhotes, dependendo da espécie que você vai ter, e a chance de determinadas mutações passarem para esses filhotes é bem pequena. Né? E você, para montar um plantel grande, e você, quem está começando do zero, e você segurar espécies para manter o criatório, não é muito fácil. Mas o problema maior é que tem gente montando o plantel, comprando animais sem nota, sem, sem se preocupar com a origem do animal, e na hora que. Bateu uma fiscalização essa semana mesmo. A gente estava até discutindo aqui. Ah, por que não? São Paulo mesmo começou uma série de apreensões de animais exóticos. Essa semana, prendendo aí Tarim, da Venezuela. Ah, o cara chegou a multa de. Tinha cinco animais, levou uma multa de 27 mil e teve todos os animais apreendidos. Então, vai chegar o um momento em que vocês vão. Assim, tem que se preocupar com a parte legal, porque a parte legal é quase nada né? a legalização é, é, é quase nada perto do seu plantel. Às vezes a legalização não custa um animal do seu plantel e você está preocupado. A legalização é um processo tranquilo se você encontra a pessoa certa para fazer. Mas, como você falou, plantel demora-se anos para você conhecer o seu plantel e você realmente ter um plantel que você consiga dominar, porque a gente se, a gente se compra, por exemplo, a gente está orientando alguns criadores, ah, eu comprei 10, 12 casais há ah, dois anos. E a média de reprodução, todo mundo fala que é 6, sete, oito. A média minha aqui é dois, três filhotes. Então, baixa fertilidade, casais muito jovens, às vezes demora um pouquinho, só vão começar a ter realmente uma, um índice de reprodutivo maior a partir é, do, quarto, do quinto, sexto ano. Então, a, o plantel você tem que conhecer, tem que estudar. E eu garanto assim: a principal forma para você montar um criatório comercial hoje é escolher e definir. Qual finalidade você quer com o seu criatório? Porque a venda não é tão simples assim. A procura é grande, mas para você vender, para você entregar, é, para você ter uma logística, para você é, competir com criatórios mais antigos, criatórios que têm uma quantidade maior de, de animais, é bem difícil. Né? Então a gente tem que ter esse, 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 esse bom senso, né? Sempre começar devagar. Começar pequeno, começar escolhendo corretamente qual é o seu público, manter o seu criatório funcionando e dando lucro, pelo menos pagando as contas, e ampliando e montando o seu plantel com certa segurança, escolhendo certos animais, se desfazendo daqueles que você viu que não está dando certo, e aí sim você vai ter um criatório funcional. É, criadores tradicionais, mesmo com capacidade de investimento, deixam a desejar no atendimento ao cliente. É isso que eu estou falando, é, é. não é questão de, do atendimento. Eles não dão muita bola, porque é, o criador que já está há mais tempo, a, se você não for comprar, se você atender bem ou mal, ele vai acabar vendendo os animais dele. A gente tem que ter um cuidado, principalmente com isso, atendimento ao cliente. O criador comercial não é somente comprar gaiolas. Comprar casais, começar a reproduzir, deixar lá no fundo da sua casa, numa instalação que você fez. É, como é que você vai vender animais é, para fora do seu estado, para outra cidade, sem nota fiscal, sem emitir uma nota fiscal? Porque se você vende um animal, por exemplo, hoje, e a pessoa está andando com esse animal e a polícia para ele, não tem uma nota fiscal, não tem uma origem, você perde o animal. A pessoa não vai mais comprar de você. É, e outra, ela ainda vai te, te denunciar e você ainda vai acabar recebendo uma visita disso. Então, procurar pelo menos a, fazer o básico, né? que é poder emitir nota, é, emitir com, com, com certificado, né? de, de, com, com guias de transporte. É, e os criadores, os criadores que já estão legalizados, eles não estão muito preocupados, né? Eles querem que a, a maioria não vive legal para não competir com eles. Então, é um mercado que você tem que estudar bastante. É um mercado que você tem que Primeira coisa, saber o que é um criatório comercial, saber o público que você vai atender e quais animais realmente você deve investir e criar. Então, tem gente que gosta porque gosta. Como o Rob começou como o Rob, daqui a pouco foi comprando, tem capital financeiro. É a mesma coisa. Vamos montar um criatório. Eu posso, por exemplo, você me contratar, eu te montar um planejamento de um criatório comercial. Muito bom que você tem que começar com investimento XYZ com espécie YYZ, tirar tantos filhotes e ganhar tanto dinheiro. Mas você vai ter condições de botar todo esse investimento? É todo mundo que tem a maioria que hoje a gente vem conversando. A maioria das pessoas que entram em contato, criadores que entraram nessa ilusão, né? Não é uma ilusão, é um mercado que realmente é promissor. Mas é a ilusão que vão ganhar muito dinheiro. Querem ganhar dinheiro criando dois, três casais, começando lá no quintal de casa na garagem, gente, isso não vai ganhar dinheiro, não vai se aposentar com isso. Né? Você ainda vai ter mais dor de cabeça né? porque você vai se frustrar com muitas coisas. Então, é, tem que ter o seu planejamento. A gente fala que criatórios comerciais depende do investimento, depende do seu capital e depende muito da sua dedicação. Ah, porque animais em cativeiro precisam de dedicação escolher corretamente. Então, por isso assista o máximo de gente que coloca conteúdo na internet. Escolha aqueles que realmente tiram as suas dúvidas e falam a verdade aí para vocês, tá bom? É, dessas espécies que você apresentou, a calopsita é a que dá menos valor, né? Menos menos lucro. Depende, tá, gente? Depende, <laughs> depende muito. Pode ser que em termos de venda por animal dá menos lucro, né? Mas se a gente for colocar por ano, por exemplo, mas vamos comparar, né? um casal bom vai te dar entre 12 e 20 filhotes. Que você, se você trabalhar bem, você souber trabalhar a sua região, você consegue vender aí na faixa de 200 reais. Então cada casal você vai te dar uma, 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 um lucro anual, se você souber trabalhar os filhotes mansos, se você saber trabalhar nós tínhamos aqui, por exemplo, criadores que começaram com a gente, que vendiam as calopsitas a 80 reais, 100 reais, e hoje vendem a 300 reais e tem fila de espera. Então, há é uma diferença muito grande de como você trabalha o animal e como você oferece o animal e como você atende o seu cliente. Então, um casal que te dá uma média de 20, vamos botar uma média de 15 filhotes, que você venda 200, né? Você já tem um lucro aí de 3.400, 4 mil reais por casal. Se você multiplica isso por 10, você já tem 40 e aí você só vai aumentando. Né? A gente mesmo aqui, nós temos calopsitas. A gente vende a maioria das nossas calopsitas a média de tudo que a gente vende é em torno de 250 reais. Calopsita dá um lucro fantástico. E você tem procura, você tem mercado e ela se vende fácil. Porque é um animal que não é tão caro perto dos outros e você consegue trabalhar ele muito bem. É a mesma coisa que a gente tem, qualquer espécie que está entrando no mercado, você tem, então, por exemplo, um grande Alexandre. O grande Alexandre é um animal extremamente interessante, tem um valor que se manteve nos últimos 10, 12, 15 anos, praticamente com os mesmos valores e com mutações novas e com novas técnicas de criação, com adestramento, está sempre ali, na média. Então, um casal hoje de grande Alexandre bom vai te dar um lucro médio de 10 a 12, a 15 mil reais por ano. Então, são coisas que você trabalha. Estou falando de animais simples que não portam tantas mutações e que você vai trabalhar como animal pet. É a mesma coisa a ringneck. Se você trabalhar apenas com ringnecks comuns, que com as cores mais comuns, você vai vender hoje aí na faixa de 1.500, 1.800, 2.000 reais um filhote manso de cores comuns. Que cada neck, cada casal de ringneck vai te dar uma faixa de 5 a 8 filhotes, a 1.500 a 2.000, te vem te dá um lucro de 15 a 20 mil reais por ano. Nos comuns, nós não estamos falando de mutação, que você pode ter a sorte de montar alguns casais, gastar aí 15, 20, 30 mil reais e, no ano, tirar um animal com a mutação, se paga, né? Mas e os outros vão ser animais que você vai vender também a R$ 1.500, R$ 2.000, R$ 3.000, dependendo da cor. E o mercado, claro, que a gente está falando de mercado pet, ninguém vai comprar uma ringneck, é, por exemplo, uma Clear -tail, tal bonita por 7, 8 mil reais como animal pet. Né? Não vai botar nisso, então, prefere comprar o um papagaio, comprar uma um ecletus, prefere comprar, gastar um pouco mais e comprar um papagaio do Congo, aí sim, como animal de estimação. Né? Então, a Ringneck hoje, as mutações elas são muito voltadas para a venda do mercado que está crescendo, de criadores que estão procurando estão achando né que hoje tem uma procura muito grande mas em algum momento vai diminuir isso é normal tá mas a gente já trabalha com muito tempo mesmo as roselas já tiveram seu auge ainda voltar agora de novo é, mas sempre você teve aí na faixa de 800 a mil reais os filhotes então é claro que você encontra ah mas a maioria das pessoas fala Criadores falam que é, vende a tanto, mas eu procuro na internet. Tem um monte de criador na minha região, um monte de gente vendendo a 200, 300 reais, 400 reais, animaizinhos. Isso é óbvio, isso é normal, mas você não tem que se preocupar com isso, você tem que se preocupar com o seu mercado, né? Então você tem que se fazer, que nem você está falando, né, J, tem que trabalhar o cliente, o atendimento, as explicações. Beleza? Realmente o um criatório legalizado com várias espécies é essencial. Suas lives me deu uma nova visão. Eu que agradeço. A gente aqui está para fazer. É óbvio que o um criatório com uma única espécie pode ser extremamente lucrativo. Claro que pode, gente. É óbvio que pode, né? Mas vamos pegar um exemplo bem, bem simples. Eu conheço vários criadores de calopsita, por exemplo, que tem entre, vamos botar, é, 100 casais de calopsita que tinham uma média de 2 mil filhotes por ano. Que vendem na faixa de 200 reais cada animal, são em torno de 300 mil reais por ano, 400 mil reais por ano só com calopsitas. Então, e é uma espécie só, ele trabalha com espécies e vende preço comum, né? não é um preço tão caro. nós temos, Sabemos que nós temos criatórios com 100 calops, casais de calopsita, com mais, que vão ter mutações, que vão trabalhar com animais que vão vender a 700, 800, 1.000, 2.000, 5.000, 6.000 reais. Cada espécie tem o seu valor econômico. Eu conheço criatórios comerciais de hamster de roedores que ganham 200, 300 mil reais por ano. Depende de como você trabalha e como é que você faz esse, essa visão. Você tem que ter o seu investimento, você tem que ter um planejamento, você tem que chegar a certo determinado local. Não é? Se você tem condições hoje de ter aí 200, 300 mil, 400 mil reais para investir. E montar um criatório top, eu garanto para você que com 300, 400 mil de investimento, o seu lucro anual, no mínimo, é de meio milhão a um milhão de reais por ano. Eu queria saber qual é o investimento que você coloca 300, 400 mil reais aí realmente da forma correta, como tem que ser feito, bem organizado, bem planejado, muito bem, com um responsável técnico que vai te orientar no passo a passo. Eu duvido que você não fature de 400, 500 a um milhão por ano. É? E você vai faturar. Então, é simples, basta ter o conhecimento e realmente fazer as coisas corretas. Certo? Eu tenho gente que investe em 100 mil, 200 mil em lojas, abre negócios e quebra em dois, três anos. Criação de animais, com uma infraestrutura, com um investimento correto, você vai ter uma vida bem longa e você vai conseguir ganhar muito dinheiro. Então, quer aprender da forma correta? Tem o um botão aí embaixo, clica, vem falar com a gente, a gente faz toda a orientação. E você, com certeza, você não vai se arrepender, não. Beleza? Gostaria de agradecer a presença de todos. Se você não inscreveu ainda no nosso canal, se inscreva no nosso canal Criador Pro. Divulgue para seus amigos, os seus grupos. É, Deixe o seu like é muito importante o like para nós. Faça suas perguntas na segunda e na quinta-feira, são lives ao vivo. Nos outros dias da semana, tem vídeos todos os dias. Um abraço. Tchau, tchau.